do Jacimão. Deixando pra trás mulheres e filhos chorando, Simão. E se quer saber se irão voltar, se algum lugar irão tombar, a pátria defender. Motherfuckers, I'll be back in a motherfucking minute, but I hold my tab. Relapse, thought I had a grasp. Been misunderstood. I know what is good, and I know what it takes.